O que ordenais, minha rainha? Fala, mágico espelho meu. Quem é mais bela do que eu? Famosa é a vossa beleza, majestade. Porém, há uma menina entre nós com tanto encanto e suavidade que eu digo, ela é mais bela do que vós. Pior para ela. Revela seu nome. Lábios como a rosa, cabelos como o ébano, pele branca como a neve. Agora é a sua vez. Minha? O que querem que eu faça? Conte uma história. Sim, uma história. História? Verdadeira. Uma história de amor. Bem... Acha mesmo que esse rapaz dos seus sonhos existe? Ai, Pepe. Sei que ele está lá fora em algum lugar. Me sinto tão amada, isso faz bem ao coração da gente quando tem alguém pra dividir um grande amor. Como a brisa da manhã, assim você chegou. Uma ótica perfeita de amor, uma ponte sobre um rio de dor. Na minha vida um sonho lindo se realizou, um presente enviado pelo meu senhor. Você foi como um dilúvio de amor, arrancando do meu peito uma dor. E no lugar daquela cicatriz marcou as cenas lindas que o tempo já notou. Você é minha tempestade do bem, trazendo chuva ao meu deserto, me fazendo alguém amada simplesmente pelo que é. Ontem namorada, noiva, agora sua mulher. Me sinto tão amada, isso faz bem ao coração da gente quando tem alguém pra dividir um grande amor. Como a brisa da manhã, assim você chegou. Uma ótica perfeita de amor, uma ponte sobre o rio de dor. Na minha vida um sonho lindo se realizou. Espera! O que é que foi? Eu estou... Eu também te amo, amor. Não, não, eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Você vai ser papai! Ah, vejo que tem mais uma barrigudinha na área! Que coisa, daqui uns dias vamos ser pais. É. E a
É menina. Menina! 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 Ai. Ela é belíssima. Parece até um anjo. Acho que eu vou chorar. Ah, não é isso. Mas que coisinha mais fofa, que coisinha! Olha ele aqui! Mais ou menos. Você não sabe quanto.
Quanto tempo te esperei, meu pequeno talismã, o presente mais precioso que ganhei de Deus, minha estrela da manhã. Coisa mais linda! Não, não, não há alguém que te queira mais que eu. Quando chove se pôr, meu amor, lembra que eu sempre estarei com você. Um sinal de nós dois, de nosso amor. Vai dar muito trabalho. Lembra que eu sempre estarei com você. Um sinal de nós dois, de nosso amor. Hey, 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 hey. Eles crescem tão rápido, né? Nossa! Ela é muito linda!